Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Mandou a bomba! Ficou com ele no rebote. Pegou o rebote do goleiro. Raspou a trave esquerda, mas foi pra fora. Bondé até dominou bem, mas na sequência parece que ele não conseguiu manter o mesmo controle e acabou dando tudo errado mesmo. Tentou o passe. Tequetelari. Foi bem ali na defesa. Tinha muita opção, mas ele simplesmente não viu. Acabou se livrando da bola em vez de passar, cruzar, fazer qualquer outra coisa. Pazalic. Achou bem o companheiro. Leva para a esquerda. A metida de bola. David vai mandar para o fundo da rede. Gol! Ele aproveita a chance de abrir a contagem aqui no estádio. Ele teve muita tranquilidade para driblar e finalizar. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time. Conseguiu achar um espaço para se livrar da defesa e fazer um belo gol. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Under. Medlanews. Deixou o marcador para trás. Bola na área. Cortou com a pontinha da chuteira. Olha a batida. Pegou no susto. O Dequetelé até sorriu depois dessa. Acho que nem ele acreditou na defesa. O Paysandu vai bater o primeiro escanteio da partida. Excelente cobertura defensiva. Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. Fez o passe. Recebeu em boa posição. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Boa bola, pode dar certo. E ele consegue o desarme. Cruzou para a área. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Olha a bomba. Vai fazer. Gol! E o time vai ampliando a vantagem. O goleiro foi heróico, mas nesse lance ele não tinha o que fazer. Na vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola voltou reboteada para ele. Não tinha como errar. Só podia fazer o gol. E eles conseguem ampliar a vantagem. Tá 2 a 0, tá bom. Mas precisa marcar mais se der, né? Recua a bola para Pazalic. Medlanews é o melhor exemplo do que seria um zagueiro moderno. David foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Bola enfiada entre a marcação. Messi recebendo ali. Kane, vem o passe. Se livrou do marcador. Kane vai mandar para a rede. Defesa fantástica. Kane já está com cara de que não sabe mais o que precisa para fazer um gol.
Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. Carvajal. Abriu na ponta, mas exagerou na força. Ele viu uma boa opção na frente. Pazalic. Agora tem contragolpe. De Bruyne. Acabou não dando em nada. Meteu o bico nela, goleiro. O Paysandu está em vantagem no fim do primeiro tempo. Recebeu o passe. Lindeketelari. Belo trabalho da defesa, hein? Minamino vai mandar pro gol. Gol! A goleada só aumenta. Que fase! Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. Ele aproveitou o azar do goleiro, agradeceu e saiu pro abraço. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com um gol. O Paysandu agora se colocou numa boa situação na partida. Il y aura 2 minutes de temps additionnel. Messi. Recebendo ali Kane. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Tá querendo chegar perto da área. Que belo passe. Tem chance de finalizar. Chega por baixo. Acabou a primeira parte do jogo. O que não faltou foi grito da torcida, do time que está ganhando, claro. Do jeito que a coisa está, vai ser difícil ter alguma mudança no segundo tempo. O mais provável é a gente ver uma sonora goleada. Só uma postura radicalmente diferente dos dois lados pode mudar alguma coisa. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 3 a 0 foi um grande primeiro tempo. Changement pour le Paris Saint-Germain. Le numéro 18. Le numéro 20. A bola rola de novo. Le numéro 17. O time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta. Olha a batida! Passa rente à trave. Perdeu aí o 4º gol. E dominou legal a bola, mas acabou se precipitando na conclusão e perdeu uma grande chance. Escanteio. É o 2º da partida. E é mais um escanteio na noite de hoje. E lá vem eles para bater outro escanteio. Jogou lá para frente. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Messi. É o tipo de situação que eles querem aproveitar. O Paysandu já está voltando com gente diferente em campo. É uma boa forma de aproveitar as novas regras de substituição no futebol. Vamos ver como isso afeta a tática do time em geral. Agora é com Neymar. Soyuncu está subindo pela direita. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Neymar. A marcação foi duríssima. Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. De Jong. Under. Olha a chance! Essa passou longe. Pô, sozinho, na frente do goleiro. Como é que pode perder um gol desse, um cara profissional?
Meteu ali pela esquerda. Under. Olhou para o outro lado e mandou para lá. Será que cabe mais um? Ou o adversário vai conseguir reagir? Le nombre de spectateurs pour ce match, 71.550. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. Pellegrini. Agora é com o Messi. Deixou para trás a defesa. Tentou o drible, mas foi desarmado. Hernandes se antecipa. Faz a inversão do jogo. O Paysandu deve estar avaliando qual o melhor momento para a substituição. Bola com açúcar. Bateu! Defesaça! Ele apareceu bem, apareceu livre, olhou, mirou e chutou como eu. Perdeu. Novo escanteio, já é o quarto do jogo. Metida de bola ali pro companheiro. Opa! Tinha que ter caprichado mais, hein? Voltou muito, voltou para ajudar a defesa. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. E acabou indo para o vazio. Passou o drible, o chute! Ele consegue afastar a bola na hora certa. Tenta achar alguém desmarcado. Já saiu na frente. Ele já ia entrar com bola e tudo. A metida de bola pra frente. Chutou! Caramba! Meteu ali pela direita. Kane. Bela disputa de bola. Ele chegou muito bem na bola. O juizão olhou e falou: segue o jogo. Pode chamar de antijogo, catenaccio, medo, retranca, verru em francês. O fato é que está funcionando direitinho em qualquer língua. Deixou o marcador na saudade. Conseguiu passar. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade. De Jong. Pegou o goleirão, hein? Linda defesa. Da série, o cara conseguiu fazer o mais difícil, que era perder o gol. Mais um escanteio para o time. Já são cinco, hein? Somente um tiro de canto para o outro time. O Paris Saint-Germain pode partir para o contragolpe. Geralmente é isso que acontece. Escapou da marcação. Mais um grande drible espetacular. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. O Paris Saint-Germain consegue o escanteio. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Edwards, Tillman, não deu certo desta vez. O goleirão mandou lá pra frente. Já foram em cima de novo. Deu drible, partiu com ela. Desperdiçou um ótimo ataque. Tem gente olhando torto pra ele. E não é maldade, não. Eu acho horrível cereja do bolo e acho péssima expressão. Mas se botar pra dentro, é a cereja do bolo. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. De Bruyne. Enfiada procurando alguém na corrida. Boa marcação. Acabou tomando a bola. Só controlando o jogo, deixando o tempo passar. Messi. Está encerrada a partida. Meu Deus. Foi arrasador. Sobrou talento, confiança, controle de jogo. Deitaram e rolaram em campo. E o resultado
Só podia ser uma vitória graúda dessa. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. O Paysandu mostrou hoje que sabe marcar com perfeição no campo do adversário. Eles fizeram um ótimo trabalho para conter os atacantes do outro time antes que partissem para cima, o que facilitou na hora de sair tocando quando tinham a bola. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida.